questões da prova de matemática do Colégio Naval 2018 para 2019. Vamos mais uma, gente? Uma questão de aritmética que diz assim, ó: a idade de cada um dos três filhos de um adulto, incluindo os dois filhos gêmeos, então tem a mesma idade, né? É representada por números inteiros, né? A soma das idades é igual a 21 e o produto é igual a 320. Se colocarmos em forma de potência a maior idade e a menor idade deles, de tal modo que a maior seja base da potência e a menor seja o expoente, está correto afirmar que ela terá o mesmo resultado que? Bom, na verdade são duas questões numa só, né? Quer dizer, tem a segunda parte da potência e tal, mas isso é uma forma que a gente tem, né, para evitar que o aluno use das respostas para chegar na resposta correta, né? Quer dizer, ele não faz a questão, vai nos itens respostas e acaba resolvendo a questão. Então essa forma de você colocar a potência aqui é para você tirar toda essa dúvida, tá certo? Vamos lá então, gente, vamos trabalhar essa questão. Ela diz assim, quer ver, ó, vê se eu tô certo. Bom, a soma das idades, e aí eu fiz um negócio diferente aqui, A mais B mais C. Mas, pô, mas por que que você fez A mais B mais B? Ele não falou que dois eram gêmeos? Então já estou colocando assim, ó, esse é o irmão não gêmeo e esses são os dois gêmeos que têm a mesma idade. Então A mais B, né, isso é igual a 21. E o produto das idades? A vezes B, ou seja, AB ao quadrado, isso é igual a quanto? Ó, 320. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou decompor esse 320 em fatores primos e vou começar a brincar com esses valores. Vocês querem ver? O 320, quando decomposto em fatores primos, me leva ao seguinte, ó, 2 a sexta vezes 5. Então, eu vou tentar transformar isso nesse produto A vezes um número ao quadrado, quer dizer, um número qualquer vezes um outro número ao quadrado. Vamos ver, B e A. Bom, eu posso achar que o B são iguais a 2, ó, 2 vezes 2, e aí eu estou usando só 2 fatores 2, sobraram 4 fatores 2, 16 vezes 5, 80. Uma possibilidade, ó, 2 vezes 2 vezes 80, isso dá 320, mas vamos ver a soma. 2 mais 2 mais 80, isso dá 84. Não serve. A soma tem que dar quanto mesmo? A soma tem que dar 21. Vamos ver uma segunda possibilidade? B e A. As idades têm que ser iguais, hein? Eu vou fazer agora o seguinte, vou pegar 2 fatores 2, tá? Ó, vou fazer 4 vezes 4 vezes 20. Vê se está certo, ó. 4 vezes 4, eu estou gastando aqui, ó, 2 fatores 2 mais 2 fatores 2, 4 fatores 2. Sobraram 2 fatores 2, 4. 4 vezes 5, 20. 4 mais 4 mais 20, tem que dar 21, hein? 4 mais 4, 8, mais 20, 28. Não serve. Vamos ver mais uma? Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou juntar. Eu tenho 2 a sexta, né? Vou separar em duas partes aqui. Vou fazer 2 ao cubo, 8, vezes 2 ao cubo, vezes o que sobrou, que é o 5. Vê se não é o 2 a terceira, vezes 2 a terceira, já tem os 2 a sexta, vezes 5. Quanto dá essa soma? 8 mais 8, 16, mais 5, 21. Ih, serviu. Bateu certinho. E aí vamos partir para a nossa resposta, né? Ele fala o seguinte, ele quer pegar a maior idade, né, que no caso aqui seria 8, e elevar a menor idade, que no caso seria 5. 8 elevado a quinto. Procuro aqui. Ih, não tem. Vamos transformar esse 8, né, numa potência de base 2? 8 é o mesmo que 2 ao cubo. 2 ao cubo elevado a quinta. Ah, agora foi. 2 elevado a 15. 2 a 15ª potência. 2 elevado a 15, resposta certa, letra, cadê ela? Letra E, olha lá, 2 elevado a 15. Se você tentasse passar daqui para resolver o problema, você não conseguiria. Isso é uma forma de prender o aluno, fazer com que o aluno resolva realmente a questão. Bonita questão, não? Uma questão muito bonita, uma questão inteligente, onde a gente raciocina. O interessante do Colégio Naval, ele está pegando muito, né, daquele gancho, quer dizer, o Colégio Naval sempre foi assim, né? Mas ele está aproveitando muito aquele estilão de provas da Olimpíada Brasileira de Matemática, o que é interessante, porque são questões em que nos leva a raciocinar. Então essa questão a gente não vê nos livros didáticos, né, normalmente, né? Raramente aparece uma questão dessa. E aí ele nos presenteou, posso até falar assim, com essa bela questão, né, de aritmética, das idades, muito bacana. A gente tinha que saber o quê? Alguns elementos, a soma, produto, né, saber decompor o número de fatores primos e raciocinar um pouquinho. Perfeito? Quem nos falou?
resolvendo essa questão foi o professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofacil.com. Fica daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site. São mais de 320 páginas especializadas na matemática do ensino fundamental. Então você que é concursando, né, está se preparando para o Enem, vestibular, uma escola técnica, uma escola militar, um concurso público, né, escola militar, como é o caso do Colégio Naval, não deixe de visitar o nosso site, né? O nosso site Matemática Muito Fácil. Tem um detalhe interessantíssimo, importantíssimo, né? A gente não pode deixar de falar. O nosso site é 100% gratuito. E é mesmo, tá? Não tem pegadinha, não. Você não vai chegar lá e ser obrigado a fazer isso, fazer aquilo, fazer cadastro, pagar a cota, pagar não sei o que. Aqui não pode, aqui é só para quem pagou, não. Nosso site é 100% gratuito do início ao fim. Não deixe de conhecer o nosso site, eu garanto que você terá muito conteúdo à sua disposição. Então você que é concursando, gente, matematicamuitofacil.com. Eu garanto que vale a pena. Perfeito? Você está no portal YouTube, está no canal do professor Luiz Fernando Reis e por aqui, né? A coisa também rola na base da gratuidade, né? São mais de 2.500 videoaulas totalmente gratuitas para você. Perfeito? Então, olha só, se você gostou da videoaula e puder dar um like, eu te agradeço. Se puder se inscrever em nosso canal, eu te agradeço. Se puder clicar naquele sininho para que você seja notificado sempre que eu postar uma nova videoaula, eu também vou te agradecer. E vou te agradecer, finalmente, mais um agradecimento. Se você puder passear, né, pelas nossas mais de 2.500 videoaulas, é muita questão de concurso resolvida. O Colégio Naval já estamos chegando a uma centena. 100 questões resolvidas no Colégio Naval. Então é muito conteúdo gratuito para você. Então você que está se preparando para um concurso, gente, a dica está dada, não deixe de conhecer nossas videoaulas, todas elas gratuitas. Então é muita preparação, né? Vai melhorar em muito a sua preparação para o seu próximo concurso público. Gente, obrigado a vocês pelo carinho, pela atenção. Vamos continuar resolvendo questões do Colégio Naval 2018 para 2019. Até lá, muito obrigado.